Setembro de 2024 está se aproximando, e com ele, uma onda de oportunidades financeiras inéditas, cortesia do alinhamento estelar favorável. Este vídeo é seu portal para entender como os signos do zodíaco podem capitalizar esses movimentos celestes para alcançar a prosperidade. Prepare-se para ser guiado pelas estrelas em sua jornada rumo ao sucesso financeiro. Exploraremos detalhadamente cada signo, identificando quais deles estão preparados para colher os benefícios mais significativos. Se o cosmos estiver ao seu lado, você poderá ser um dos felizardos que verão sua situação financeira florescer de maneiras que você jamais imaginou. Para os nascidos sob o signo de Áries, setembro de 2024 se apresenta como um campo de oportunidades onde a audácia será a chave para o sucesso financeiro. A influência astral deste mês amplifica a disposição para assumir riscos, algo intrínseco à natureza ariana. É um momento ideal para investir em novos empreendimentos ou expandir projetos já existentes que demandem coragem e decisões rápidas. Além disso, a configuração planetária favorece a realização de parcerias estratégicas que podem levar Áries a posições de liderança em seus campos de atuação. Ao capitalizar suas habilidades de liderança e sua propensão para iniciativas pioneiras, Áries tem a possibilidade de não apenas participar, mas realmente dirigir projetos que definirão o futuro de mercados específicos. Essa transição de energia para resultados práticos não apenas aumenta o potencial de ganhos, mas também estabelece uma base sólida para o crescimento contínuo e sustentável no longo prazo. Touro, em setembro de 2024, estará em uma posição privilegiada para fortalecer sua segurança financeira, com um foco especial em investimentos que frutifiquem ao longo do tempo. As estrelas indicam uma fase de crescimento estável, onde a cautela e a previsão de Touro serão grandes aliados. A habilidade de Touro para ver o valor onde outros não veem será crucial, especialmente em mercados voláteis ou em áreas que requerem uma visão de longo prazo, como imóveis e fundos de investimento. Além disso, a paciência de Touro não é apenas uma espera passiva, é uma estratégia ativa de acumulação e preservação de recursos. Este mês, essa paciência pode ser transformada em uma tática poderosa para construir riqueza. A tendência de Touro a evitar decisões impulsivas se traduzirá em uma gestão financeira prudente que maximiza o retorno dos investimentos ao minimizar riscos desnecessários. Se você sente um chamado para esse tipo de conteúdo, junte-se à nossa comunidade e se inscreva neste canal. Seu apoio clicando no botão Valeu Demais abaixo ajuda a manter vivo nosso canal. Setembro de 2024 traz consigo a promessa de riqueza. E estamos aqui para ajudá-lo a se preparar e aproveitar ao máximo cada oportunidade apresentada pelas estrelas. Setembro de 2024 será marcado por uma efervescência de contatos e interações para Gêmeos, transformando cada conversa e conexão em uma potencial fonte de renda. A habilidade singular de Gêmeos para ajustar-se rapidamente a diferentes ambientes e circunstâncias será particularmente valiosa neste período. Este talento para a comunicação não só abrirá portas em campos emergentes, como a mídia digital e as colaborações online, mas também permitirá que Gêmeos explore essas oportunidades ao máximo. Com cada interação, eles poderão captar tendências e ajustar suas estratégias em tempo real, o que é crucial em ambientes digitais em rápida mudança. Ao mesmo tempo, a capacidade de Gêmeos para gerar e implementar ideias criativas será um ímã para investidores e parceiros em busca de inovação. A articulação dessas ideias, combinada com o charme natural de Gêmeos, garantirá não apenas o interesse, mas também o comprometimento financeiro de partes interessadas em suas iniciativas. À medida que setembro avança, a habilidade de Gêmeos para manter várias conversas e projetos simultaneamente se provará não apenas como um traço de adaptabilidade, mas como uma estratégia eficaz para ampliar e solidificar sua segurança financeira em um cenário de oportunidades inexploradas. Setembro traz para os cancerianos uma fase de colheita financeira, onde sua conhecida prudência e sensibilidade intuitiva serão suas maiores aliadas. O momento é ideal para dar passos significativos em direção a investimentos duradouros, como o mercado imobiliário ou a expansão de empreendimentos familiares.
Essas áreas, que demandam tanto visão de futuro quanto uma conexão emocional, casam perfeitamente com o perfil de Câncer, permitindo-lhes utilizar suas habilidades naturais para estabelecer uma segurança financeira robusta. Com essa estratégia, não apenas consolidam sua posição atual, mas também constroem um legado duradouro para si e para os seus. Além disso, a empatia e a capacidade de Câncer de sintonizar-se com os sentimentos dos outros abrirão portas para alianças estratégicas. Eles encontrarão parceiros que valorizam a profundidade de suas percepções e a sinceridade de suas abordagens, aspectos que são essenciais para negócios que dependem de relações de confiança mútua. Essas parcerias não só expandirão suas redes, como também introduzirão novos fluxos de receita, aproveitando a habilidade de Câncer de cultivar e manter relações benéficas a longo prazo. Esse será um período de reforço das bases financeiras, através da colaboração e do entendimento mútuo, destacando a força única de Câncer em transformar conexões pessoais em oportunidades profissionais. Setembro de 2024 será um mês de gestão e crescimento meticuloso para a Virgem, com um enfoque especial em maximizar a eficiência de suas finanças. A natureza meticulosa de Virgem será um ativo inestimável, especialmente em investimentos que requerem uma análise detalhada e uma abordagem calculada. Os mercados financeiros e o setor imobiliário, com suas complexidades e necessidade de precisão, se alinham perfeitamente com as habilidades de Virgem. Com sua capacidade de dissecar informações e prever tendências, Virgem estará bem posicionado para fazer movimentos estratégicos que não apenas protegem, mas também multiplicam seus recursos. Além disso, a propensão de Virgem para a otimização será crucial neste mês, pois eles explorarão novas formas de reduzir custos e aumentar a eficácia operacional. Isso pode envolver a implementação de novas tecnologias ou a reestruturação de processos empresariais para alcançar uma maior produtividade com menos recursos. Tais inovações não apenas fortalecerão a posição financeira de Virgem, mas também estabelecerão um padrão de práticas de negócios que podem servir de modelo para eficiência e sustentabilidade. Setembro promete ser um período de refinamento e avanço, onde a atenção aos detalhes de Virgem será a chave para um sucesso financeiro significativo. Em setembro de 2024, Libra encontrará grande sucesso ao canalizar seu desejo inato por equilíbrio e harmonia em negociações e acordos financeiros. Suas habilidades diplomáticas e a capacidade única de entender diferentes pontos de vista transformarão as interações cotidianas em oportunidades lucrativas. Libra poderá utilizar essas competências para fechar contratos vantajosos, onde sua justiça e imparcialidade serão altamente valorizadas, solidificando sua reputação como um mediador confiável e perspicaz. Além disso, Libra pode descobrir novas fontes de renda através de parcerias internacionais ou investimentos em projetos que aliam arte e criatividade. Esses investimentos não apenas aumentarão seu capital, mas também trarão grande satisfação pessoal, permitindo que Libra invista em algo que ressoa verdadeiramente com sua busca por beleza e harmonia. Esta sinergia entre os interesses pessoais e financeiros de Libra destacará setembro como um mês de ganhos significativos. Setembro de 2024 será um mês poderoso para Escorpião, com uma forte onda de sucesso financeiro impulsionada por sua capacidade de investigar profundamente e entender os motivos ocultos. Escorpião usará essa perspicácia para desvendar complexidades financeiras que outros não conseguem ver, encontrando oportunidades lucrativas em investimentos pouco convencionais. Este talento para reconhecer o potencial onde outros veem riscos permitirá a Escorpião capitalizar em situações que exigem uma compreensão aprofundada e uma análise criteriosa. Adicionalmente, Escorpião poderá se destacar ao investir em ativos problemáticos ou na revitalização de negócios que necessitam de uma virada. Sua habilidade em transformar cenários desafiadores em sucessos rentáveis não apenas aumentará seu portfólio, mas também elevará seu status e respeito no campo financeiro. Setembro promete ser um mês de reconhecimento e lucro para Escorpião, destacando sua destreza em transformar desafios em triunfos. Sagitário entrará em setembro de 2024 com entusiasmo desenfreado e uma sede de aventuras que o levarão a oportunidades financeiras excepcionais.
A disposição para assumir riscos calculados e o otimismo característico de Sagitário serão essenciais, especialmente ao investir em empreendimentos promissores e inovadores. Seja explorando novas tecnologias ou mercados emergentes, Sagitário encontrará maneiras de maximizar seus investimentos, utilizando sua energia vibrante para superar quaisquer obstáculos. Além do mais, a abertura de Sagitário para novas culturas e ideias o enriquecerá não só financeiramente, mas também intelectualmente. Ao se envolver com diferentes ambientes e explorar diversas perspectivas, Sagitário ampliará seus horizontes e estabelecerá conexões valiosas. Essa combinação de aventura e aprendizado garantirá que Sagitário não apenas alcance sucesso financeiro, mas também enriqueça sua vida com experiências e conhecimentos diversificados. Setembro de 2024 apresentará a Aquário oportunidades financeiras através de abordagens inovadoras e incomuns. A criatividade dos aquarianos será um recurso valioso, especialmente em investimentos relacionados à tecnologia, startups ecológicas ou projetos que desafiam o status quo. A conjunção de aspectos astrológicos favoráveis estimulará a inventividade de Aquário, atraindo investidores interessados em suas ideias originais e perspectivas futuristas. Nesse período, Aquário terá a chance de lançar novos produtos ou serviços que podem revolucionar indústrias e criar novos mercados. A capacidade de pensar fora da caixa e a disposição para explorar territórios desconhecidos não apenas trarão benefícios financeiros, mas também estabelecerão Aquário como um líder em inovação. Ao apostar em ideias ousadas e executá-las com precisão, Aquário poderá capturar a atenção do mercado e pavimentar o caminho para futuros empreendimentos lucrativos. Peixes descobrirá em setembro de 2024 que suas habilidades intuitivas e criativas são chaves para o sucesso financeiro em campos que permitem a expressão artística plena, como a música, a cinematografia ou a psicologia. A capacidade de Peixes de conectar-se emocionalmente com seu trabalho e com os outros abrirá portas para projetos que ressoam com seu mundo interior, proporcionando não apenas rendimentos financeiros, mas também satisfação pessoal. Além disso, as possíveis parcerias ou colaborações durante este mês poderão oferecer tanto ganhos materiais quanto espirituais, enriquecendo a vida de Peixes em vários níveis. Ao envolver-se em iniciativas que alinham suas paixões pessoais com suas atividades profissionais, Peixes não apenas encontrará sucesso financeiro, mas também experimentará um crescimento pessoal profundo, tornando este período especialmente significativo e gratificante. Se você encontrou inspiração e transformação neste vídeo, considere mostrar seu apoio clicando no botão Valeu Demais abaixo. Seu apoio é muito importante para nós. Gratidão!